Deixar uma musiquinha. Para participar de um campeonato
que na verdade era de speed, era um asfalto, mas eu só tinha uma MTB. Sim. Eu tinha uma mountain bike. É, essa mountain bike tá até com o Johnny Moto hoje, que até compete lá sim, no. Sim. Tava competindo no torneio de vocês, no campeonato de vocês. Aí eu coloquei uma roda de speed e entrei no campeonato deles. Não cheguei último pra mim, na primeira etapa, isso pra mim já foi uma vitória. E daí pra frente eu me apaixonei pelo ciclismo. 2015 eu comecei, 2014 mesmo eu competi até em Campos, algumas competições na Open. Sim. E 2015 eu já estava mais focado ainda. E fiz até pódio em São Salvador, na Open de São Salvador, fiquei em terceiro. E foi isso. E em 2016 eu já dei uma parada, porque eu comecei a faculdade, só faltava tempo, faculdade em Campos. E em 2017 voltei. Tô aí, tentando acompanhar, tudo isso, consigo andar de roda com você. Fazendo os outros aí, né? Então, mas bacana a história, mas você começou, na verdade, na mountain bike? Eu comecei com uma mountain bike, na época era 26 ainda. 26. A 29 ainda, não sei se os mais jovens sabem disso, os mais novos sabem disso, mas na época ainda era 26, a 29. É, eu tenho até uma revista lá em casa, que depois eu vou até ver se eu faço um vídeo, a gente também pode fazer algum trabalho sobre isso, mostrando como que era a respeito da 29. Eles nem falavam ainda no Brasil, não era nem 29, era do inglês lá dos Estados Unidos, que era 29, se não me engano. Nem tinha esse nome 29 aqui no Brasil, não era só em inglês. Aí eu comprei uma 26, só que nunca tive muito jeito para mountain bike, então eu coloquei uma roda de speed para poder participar do campeonato de speed, que na época eles permitiam. Sim, bacana. Então, sua área hoje é speed, né? É, aí em 2015 eu já montei minha speed, nunca mais voltei para mountain bike, até brinquei alguns campeonatos aí com o pessoal, mas é meu ramo mesmo é speed, mountain bike não leva de outro jeito. É, aí já entrando nesse mérito aí, explica pro pessoal que tem um pouco novato aí a diferença que é mountain bike para speed. Olha, eu como eu falei, eu comecei com uma mountain bike, mas sempre andei no asfalto, com coroa 48, não era essa mountain bike. Sim. Que a gente andei hoje 29, com roda 29 com coroa 32, 36. Então era outro giro. Quando eu saí do speed para entrar no campeonato de mountain bike em 2017, aí que eu senti a diferença, eu achei que era igual. A mountain bike ela é outro, a gente falou outro giro, né? É outra pegada, é tudo diferente. Não adianta você achar que é só sair da speed para mountain bike, a não ser o Peter Sagan, né? Que aí é um só que existe. É. Mas o Waterpolo também faz isso. Sim. Mas a principal diferença que eu senti, além de toda a estrutura da bike, é essa questão do giro, né? A subida é diferente, né? A forma que você sobe é diferente. Eu, por exemplo, saí da speed, ou fui pro campeonato de mountain bike, achei que eu ia conseguir subir todos fora do selim, mas não era assim. É. Não consegui. Na speed, geralmente, você consegue, a maioria dos morros que a gente tem aqui pela nossa região, você consegue sair do selim e ir embora. Sim. Agora, no mountain bike, não é. Então, eu tive que ter uma aula de mountain bike para participar do campeonato. Bacana. Mas você já, como você falou, já competiu? Você começou com a pretensão de competir ou...? Não. Tanto que quando o Alexandre e o Cris me chamaram, eu falei, não vou fazer isso não, eu comprei a bicicleta agora, tô só brincando, vocês são malucos. Mas depois que você experimenta a competição, acho que você agora tomou esse gostinho também, né? Sim. Depois que você experimenta, depois que eu subi no meu primeiro pódio, eu falei, não adianta. Quando eu comecei a faculdade, eu fiquei sem tempo, aí deu uma parada, mas depois a perna começa a ficar coçando e você fica logo doido para poder voltar a treinar, a competir. O treinamento é difícil, né? Mas acho que um pouquinho de foco a gente consegue chegar lá. O que eu falo, hoje em dia aqui em São Francisco tem muita gente pedalando, mas muito não tem esse gostinho da competição. Uhum. Para competir tem que estar um cara regrado, tem que ser. Tem que abdicar de alguma coisa da vida, na alimentação. Treinamento não é fácil, né? É um esporte que requer muito do seu tempo. E não é como o futebol você joga. Cada um defende, né? Mas o ciclismo depende muito do tempo. Final de semana, a gente sempre perde final de semana, né? Treinando, fazendo. E não só o tempo, eu estava até pensando sobre isso, não só o tempo pedalando, mas tempo com manutenção de bike, você lava bike, sim, lava roupa, né? Lava sapatilha. Então é um tempo muito, muito grande. Até interessante, você falou, quando eu comecei a estudar, comecei a minha faculdade, até concluí ano passado, eu.
Eu falei, vou fazer outro esporte, vou ficar parado, vou fazer corrida. Porque corrida eu só botava o pé e sair, mas não levava jeito, machucou meu joelho, não sabia correr. Até comecei a pesquisar no YouTube alguns vídeos de aulas de corrida, mas falei, não adianta não, voltar pra bike mesmo, se der pra treinar Deus, se não der. É porque a gente amador também, a gente foca, mas também não é o nosso ganha-pão, então tem que fazer o máximo possível. Sim, com certeza. Querendo ou não, os postos caros são caríssimo, né? Hoje em dia, com dólar ia 5 e pouco. Tudo fica caro. Quando eu comecei já era caro, mas hoje em dia. Hoje em dia tá pior ainda. Tá, com certeza. Pra você manter você no serviço tem que ser pelo amor mesmo. Pelo amor, mas porque loucura também. Loucura, porque eu falo do serviço, bate bem na cabeça. É, não, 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 porque... não. Tem que gostar de sofrer, tem que gostar de gastar dinheiro pra sofrer. Verdade. Gasta o tempo, gasta o bolso e assim vai, mas o que importa é a dedicação ali, querendo ou não, é um esporte que a gente vê que tem resultado. Então, bacana. É, aproveitar e mandar um abraço aí para o Fabiano Mota, sim, que é irmão do Fabiele, que eu falo que eu só sabia subir na bike, pedalar. O restante, tudo que eu sei de competição, a experiência que eu tenho, eu devo a ele, que foi o cara que sempre estava junto comigo. É, eu falo que, Fabiano, você pode chegar com uma bicicleta velha, pode chegar com uma roupa, a gente fala de caça-foice, né? Hoje em dia é pega, mas quando eu comecei, era caça-foice. Era caça-foice. E falar, Fabiano, eu quero competir. Ele vai te ajudar, ele vai estar junto com você, ele vai fazer tudo que você consiga se dar bem no esporte. Fica aí meu agradecimento aí nessa parte de competição. Foi o Xande e o Cris que me chamaram, me botaram nesse furado, né? Mas o Fabiano sempre me apoiou aí na evolução como ciclista. Sim, porque pra você competir não é só como você falou, bacana na bike e botar força no pedal. Tem toda uma estratégia, todo. A gente estava até comentando aqui antes a questão do psicológico. Sim, também, né? Tem que ser trabalhado, não é só fazer força. É, antigamente o ciclismo era mais força, mas hoje em dia as equipes são maiores e tem estratégia, não adianta você sair. Muita gente que não é ciclista não acha isso, né? Pessoal subindo bicicleta é fácil. Por que você não ganhou? Era só ir embora. O ciclismo hoje é um jogo de xadrez, na verdade. Com certeza. Vence o melhor ali e o cara, a melhor equipe que fazer a estratégia. E eu acho que isso foi o mais interessante do esporte, sim, também, sim. Essa parte, né? A estratégia, as rivalidades que são criadas. E é isso aí, o esporte está aí crescendo cada dia mais. Com certeza, e está aí evoluindo e vamos. Se Deus quiser, vamos crescer mais nenhum. Com certeza. Tem mais alguma coisa para falar? Não, fica à vontade. Eu sei que tá mandando aí. Problema, você tá com a camisa bonita pra caramba. É, você quer a camisa do canal? Eu até sorteei duas já. Agradecer também, aproveitar o espaço, sim, agradecer aos parceiros do canal que me ajudaram a fazer a camisa. Eva Presentes, tá? Quem quiser é só seguir no Instagram. Picolé São Francisco, que é um patrocinador, né? Pai, não tem nem opção, patrocinador oficial, vitalício, não tem nem opção de dizer que não patrocina. Ao Verdurão da Cidade, o Léo Bike Sport também, se estiver assistindo aí, um abraço pro Léo, que deu pra gente fazer essa camisa aqui. É, camisa bacana. É, hoje é o maior, você vai contar um pouco da história, mas hoje ciclismo em São Francisco é o maior, né? Olha, eu achava que era maior até o canal, maior canal, porque sim, aqui a gente conhece todo mundo, eu não vi. Mas o Fernando, mandar até um abraço pro Fernando lá de Pingo D'Água, que é um canal de notícias, que trabalhava na rádio do Paulo André, que tem 220 mil inscritos. Mas de ciclismo, eu acho que o meu é o maior, sim. Hoje tá com quanto? 28, eu tava até olhando agora as estatísticas, ele tá com 28.777. É muita gente. É muita gente. Tem ainda, se Deus quiser, vai crescer ainda mais. Certeza. Mas aí fala pra gente como que... E começou essa ideia de partir para o YouTube além do ciclismo? Foi meio que... O primeiro vídeo eu postei em 2014, foi até eu e Alexandre pedalando. Quem tiver curiosidade vai lá, bota a ordem dos vídeos, bota mais antigo. Sim. Vai estar eu e Alexandre pedalando aí, um treino meu de Alexandre em 2014. Eu postei o primeiro vídeo em 2014, porque eu tinha no celular um programinha de edição. Antigamente, eu sou mais antigo da internet, você é mais novo que eu. Mas era só no computador que a gente, sim, conseguia editar. Com o celular, foi melhorando, a gente conseguiu, passou a conseguir editar no celular também. Aí eu tinha um celular que tinha um programa de edição, aí editei um vídeo e joguei lá no YouTube. Pra deixar registrado também, porque hoje em dia não valia a pena salvar em algum lugar, botar no DVD, porque ninguém ia assistir mais. E em qualquer momento você pode acessar também no YouTube e assistir.
Aí coloquei esse vídeo em 2014, eu e o Alexandre pedalando. Mas nem imaginava. Antes também, nessa época também, o YouTube não tinha essa força de ter canal disso, canal daquilo, era mais uma coisa. Era diferente, cada dia o YouTube vai mudando. E em 2000, aí fiquei, postei um vídeo em 2015, um unboxing do Garmin que eu tinha também. Postei também só para ver o que ia dar. E 2017 foi o divisor de águas, que foi quando eu comprei uma GoPro para colocar na bicicleta. Na verdade, eu comprei uma GoPro com a de mel, foi uma que eu casei. E passei a filmar as corridas aqui para registrar também. Na época não tinha o nome Ciclismo Raiz ainda, era o meu nome ainda, era pessoal, era a minha conta pessoal que eu postava. Mas da GoPro eu passei a postar por uma questão de espaço de computador, entendeu? Porque no computador, o vídeo dela é muito grande, no computador não ia aguentar, ia ter vários HDs. Aí passei a postar lá. Eu falei assim, pô, eu vou trocar o nome, já que eu estou filmando o nosso ciclismo aqui, e eu sempre considerei um esporte raiz, que você, muita gente que você vê aí, você vê que o cara tem uma coisa que acho que é do sangue da água, que eu não sei o que acontece. A gente tem uma força muito grande no esporte, além do Fabiano, tem ainda o Mergulhão, que é mais antigo. Se eu não me engano, o Rodolfo comentou aqui. Comentou. Isso, o Rodolfo é sobrinho, mandar um abraço para o Rodolfo também. É sobrinho do Mergulhão. E eu já fiquei, depois que eu postei um vídeo, eu e o Cris comentando uma corrida que teve aqui, corrida na lama. Sim, não sei se vocês assistiram. É um dos melhores vídeos do canal também, quem quiser assistir. Sim. Eu e o Cris comentando essa corrida na lama, que por acaso é no mesmo local onde é a minha casa, onde a gente gravou o vídeo, ali no centro de São Francisco. Aí eu falei assim, o esporte aqui é raiz, pô, tem que se criar uma raiz. Aí disso pra lá eu comecei a gravar mesmo as corridas, e no ano passado, que foi o ano da pandemia, que a faculdade parou, tudo parou, eu comecei a produzir o conteúdo, sim, que foi do ano passado, que foi o crescimento mesmo do canal, e chegou aí a 28.700 inscritos. Tá aí, vai crescer ainda mais se Deus quiser. Com certeza, vamos esperar. A ideia é só, a única ideia que eu tenho, que eu sempre falo, que o canal não é meu, o canal é o ciclismo. A única coisa que eu faço é pegar o vídeo e postar. Mesmo porque sozinho eu não ia conseguir. Né? Vocês já filmei o campeonato de vocês, que por sinal fez sucesso na primeira etapa, foi 9 mil visualizações até agora, que é um vídeo de 30 e poucos minutos. Pode chegar nisso. São muitas visualizações. E foi indo aí, comecei a produzir um tipo de conteúdo diferente também. Aí fiz a camisa e estamos aqui hoje. Então, bacana a história. Lá do começo, sou totalmente diferente. E o próprio YouTube, ele te proporciona alguns conhecimentos que você não teria se fosse em outros exercícios. Então lá mesmo eu pesquiso como filmar, como editar, como papapá, e ver outros canais também, como que dá certo neles. Mas você só faz cópia, mas você vê o que você gosta, sim, e tenta reproduzir. Hoje em dia eu já peguei o jeito do som, tá tudo melhor, comprei alguns equipamentos, né? Mas pretendo em breve comprar uma câmera nova, mas a monetização por enquanto está baixa. Vai crescer, se Deus quiser, vai. Por enquanto eu estou tirando o bolso. Mas e aí? Vamos abrir uma caixa de perguntas, pessoal. E aí, produção, tem alguma? No caso aqui, o Johnny Barreto está perguntando se você tem alguma pretensão de correr na São Salvador esse ano. Eu vou tentar participar, né? São Salvador é uma das provas que eu acho mais clássicas aqui da região, do estado, sim, do mesmo país. Eu acho que bate de frente só com a 9 de julho, que é ali no centro, sim, de São Paulo. Não sei, sim, se você já ouviu falar, passa até pela Avenida Paulista. Eu não sei o que a São Salvador tem, mas você já tem um charme, já tem um charme, ela tem um negócio diferente. E a primeira vez que eu participei foi em 2015, participei na Open, que eu ainda era iniciante, e consegui fazer um terceiro lugar. Até hoje é o troféu mais bonito que eu tenho, porque na época era grande o troféu, foi só diminuindo os troféus do ciclismo. Hoje em dia é uma lembrancinha assim. Então eu guardo muito o carinho dele, porque é um troféu bonito e me lembra essa conquista, que foi muito bom para, não falo carreira, né, porque para minha história do ciclismo. Sim. Mas vou tentar estar lá, né, treinar para andar de roda com vocês. Se sobrar de roda eu paro e faço um vídeo. O cara tá treinando, tem um monte de galera aí, eu capaz de fazer. Deus abriu de roda brincando aí, ó. Mais uma coisa aí. O Alegria de Brincar, né? Nosso amigo André tá perguntando se você vai fazer um outro passeio
igual que você fez lá do Ciclismo Raiz. Eu vou mandar um abraço aí pro André, parceiro aí do canal também, cara, muito gente boa. Conheci no passeio, que agradeço aos andarilhos que estavam lá em peso, né? No canal foi a estreia do uniforme. A gente fez um passeio, tentou fazer lá uns segmentos premiados. O André tava lá com a filhinha dele, mandar um abraço pra esposa dele também, pra filhinha dele. É, vou fazer sim, mas essa questão de pandemia, né, fica meio complicado e tal, e tempo também, no momento estou numa transição profissional, então estou tendo menos tempo, mas sim, esse final do ano, e pretendo também fazer a novidade aqui, um rachão no canal Ciclismo Raiz também, contando com a parceria dos andaristas, que é organizador aí de competições, vai me ajudar nessa. Vambora. E vai ser lá no... pretendo fazer um passeio até o Kamikaze lá, e o rachão também pretendo fazer lá. Mas aí eu estou programando, se não for esse final de ano, começo do ano que vem. Foi falar se sucesso, conta com a gente lá, com certeza. Vou contar, se não vou cobrar. Com certeza, pode cobrar aí, a equipe toda aí não está à disposição para te ajudar aí. É, mais alguma coisa aí? Por enquanto, só o pessoal mesmo comentando muito aí, o Célio Marins. Célio Marins aí. Ah, Célio Marins. Célio Marins, lenda viva do esporte da nossa região, faz parte lá. É, ciclismo old school, é ciclista raiz também, mandar um abraço pro Célio. É engraçado que o Fabiano sempre falou, tem um amigo lá de Campos, o Célinho, que tem que te apresentar, que tem que te apresentar. Aí o Fabiano acabou indo pro Rio trabalhar, ficou um pouco mais distante, eu conheci o Célinho e hoje a gente é muito amigo, já prestigiei alguns eventos dele lá. É, hoje ele tá um pouquinho de dificuldade com a galera mais nova, dizem que ele sobra em alguns passeios aí, mas o Célinho tem uma história muito bonita no ciclismo mesmo. É, pode convidar o Célio, eu estou me metendo no podcast, mas seria um caso interessante para o dia que tiver de passagem aqui para São Francisco, você convidar o Célio aqui. Tem muita foto de quando ele corria antigamente. Hoje ele está mais ou menos, mas vai voltar a força. Eu vejo lá no grupo que ele é fã do canal do Ciclo de Raiz. É um dos primeiros lá do canal, eu falo que ele foi o inscrito número 100. Com a margem de erro de 20 para mais para menos. Tá bom, está entre os 100 ali. Faz alguma coisa aí. Enquanto tá tudo tranquilo. Tranquilo? Mandar um abraço para o Átila Gomes, está lá ligadinho. O Átila também, parceiro do canal do Ciclismo Raiz. Parceiro do canal do Ciclismo Raiz, o Átila. Perguntando lá se vai ter categoria menino. Que é o Átila? Rachão, é. Mas para quem? Para ele? Não, né? Para o filho. Porque ele está perguntando para ele entrar na categoria menino. Ele tem que ser elite. Não, ele é elite. É, mas talvez eu faça a categoria pega a barra, caça foice. Ou o Premier que chegar por último. Tudo aí. Um abraço aí para Vinícius. Vinícius Mendes é o cara mais forte aí de São Francisco hoje. Tenho a honra aí de ser amigo do Vinícius também. Um cara muito forte, cara que exemplo. Acorda cedo todo dia para treinar. Queria ter essa disposição. Quando ele chegar na minha idade, ele vai estar mais cansado. Né? Mas queria ter essa disposição aí. Vinícius é um exemplo. O cara que você tem prazer de estar junto com ele lá treinando. Ciclismo, assim como a gente comentou aqui, tem que ter foco e os objetivos hoje veio uns que são exemplos. O Alexandre tem 51 anos, campeão capixaba de contra-relógio, vice-campeão de resistência, de montanha, quer dizer, a resistência vai ser ainda mês que vem. E é um cara que é excepcional, é amigo, sempre trabalhou numa escala ruim, ele treinava a hora que chegava, de madrugada, a hora que fosse, mandava um abraço pro Xandão, já teve lá no podcast do canal Ciclismo Raiz. E não vou puxar tanto o saco dele também. Eu já tive o prazer de correr com ele, o cara é... Não, Xandão, cara, não. Excepcional e forte. Sim, dá mole não, dá hoje mole ele tá, não. Antes ele tava com apelido de Xandão, agora tá com apelido de velho. Mas não é por causa da idade, né? Porque ele tá já... tá cansado, mas não é a idade não. Voltando aqui, daqui a pouco vamos estar abrindo mais perguntas aí. Tô até nervoso, porque eu tô até suando já. Você falou de competição, você... Tem alguma que te marcou, além dessa, ou foi a São Salvador que te marcou até hoje? Uma competição aí. Eu acho que o meu primeiro pódio também foi muito marcante. Foi um quinto lugar, mas foi um pódio, então é uma coisa que... A primeira coisa que eu almejava nas competições era não sobrar. Não queria não chegar por último, não chegar por último. Eu fui evoluindo um pouquinho e fui na Copa Duas Rodas, se não me engano, em 2015, um pouquinho antes da São Salvador. A primeira competição minha foi o nosso campeonato aqui, depois eu fui lá em Campos, corri a Copa Duas Rodas, acho que foram 4 etapas. E na segunda etapa eu subi ao pódio e foi uma sensação muito boa e foi aí que começou de fato o vício em ciclismo, foi subir ao pódio.
mesmo que tenha sido no quinto lugar, mas foi inesquecível. Você entrou no sangue ali, já era, né? Entrou no sangue, já era, com certeza. Então, essa corrida foi aonde? Foi lá, não, foi em Campos. Em Campos. Foi no CEPOP ali, no circuito do CEPOP. Foi ali e foi, acho que tava, não, esse dia não tava chovendo não, mas foi muito emocionante fazer o pódio. Você já teve a honra de correr a famosa aqui de São Francisco, que é a do Padroeiro? Ou... A do Padroeiro, aconteceram alguns problemas técnicos comigo. No ano de 2015 eu tive um acidente grave, o acidente mais grave que eu já tive até hoje. Estava treinando lá para ali perto da próxima barra. E aconteceu, eu não lembro o que aconteceu, eu lembro só de ter ido treinar, não lembro da volta, nada disso. E aí aconteceu, parece que um carro impressou o pelotão acabou freando, eu bati e caí, tomei até 5 pontos aqui, tem uma tatuagem aqui. E foi, acho que uma semana antes da corrida do Padroeiro de 2015, que foi que eu tava, na época que eu tava começando e tava bem treinado. Aí eu tentei participar por uma semana, mas como foi uma pancada séria na cabeça, eu brinco até que fiquei uma semana fora do ar, todo mundo foi me visitar lá, eu não lembro de nada, foi a sorte foi o capacete, né? Foi a importância dos equipamentos, eu vejo vocês sempre usando todos os equipamentos também. E foi uma queda feia, mas eu tentei participar também na estreante, mas fiquei muito tonto e tive que parar. E em 2016 eu não competi porque eu estava parado, foi quando eu fiquei parado. 17 também não, 18 eu acho que eu entrei, mas foi uma prova que estava muito calor, e eu estava com pouco treino e acabei não resistindo ao calor e acabei sentando no meio-fio, como a gente fala. E 2019 não deu, 2020 não teve, né? Sim. E 2021 também não teve. 2020 também não teve, né? Não teve. Não teve. Os dois últimos anos, infelizmente, não pude participar. Mas é uma prova clássica também. Sim. Assim como a Corrida da Volta, não sei se você já participou. Não, a Corrida da Volta não tive. A Corrida da Volta também é uma corrida espetacular, espetacular. Tem uma história aí, faz parte do nosso ciclismo raiz. E em 2015, esse mesmo ano, fiz décimo na Elite, também foi um resultado muito, muito bom, porque fiquei surpreendido assim, pelo meu desempenho, e foi um dos resultados que me marcaram também. Você falando aí da Corrida da Volta, esse ano promete, né? A Corrida da Volta. Esse ano promete, esse ano promete, esse ano promete. E ela já é tradicional, esse ano então é... Em 2020 teve, foi uma que eu filmei, que eu não estava treinando, eu filmei, tem um vídeo no canal também que fez muito sucesso. Sim. Que foi um dos primeiros que começou a bombar, como a gente fala, que começou a bombar e foi o crescimento do canal, foi esse que eu filmei na moto. Ainda faz parte desse vídeo no começo que não estava estruturando assim boa, mas é um vídeo legal de assistir. Hoje o vídeo mais comentado, mais visualizado no YouTube é qual? Hoje o vídeo mais visto no YouTube, no meu canal, é um vídeo de Fabiano descendo a serra. Fabiano é meu amigo, muito meu amigo, e às vezes ele me manda alguns vídeos do treinamento dele, que ele faz parte da Targa Team lá no Rio e do Gran Clube também. Mandar um abraço pro pessoal lá do Gran Clube, que mandou alguns presentes para mim, alguns recebidos pro canal. Fabiano me mandou um vídeo ele descendo a serra da Grota Funda lá no Rio, de contra-relógio, de bike de contra-relógio. Esse vídeo tem 3 milhões e 800 mil visualizações. Eita! 3 milhões, um vídeo que bombou mesmo no canal. E agora há pouco tempo o YouTube, o algoritmo dele é meio doido. Às vezes o vídeo tem muita visualização, às vezes para, fica até meio desanimado, meio triste, mas depois ele cresce de novo. E esse vídeo foi 3 milhões e 800 mil visualizações. É muita gente. E por coincidência, o segundo é um vídeo de Fabielle. Por coincidência, os dois irmãos, que tem 2 milhões e meio de visualizações também. Fabielle fazendo uma brincadeira com a folha de mamão na cabeça, não sei se já viu. E foi isso aí, o nosso canal hoje tem 22 milhões de visualizações. Eu fui até surpreendido, eu até fiz uma postagem um dia falando que é uma honra para mim saber que o ciclismo de São Francisco hoje em dia existe no Brasil todo. Se você for acompanhar os comentários, comentário parada na zona de Minas Gerais, do Rio Grande do Sul, de São Paulo, aqui do Rio mesmo. Eu conheci algumas pessoas aqui da cidade pelo canal, isso eu acho muito, é bacana, né? Muito interessante. E essa é uma coisa que eu fico muito grato mesmo de ter essa oportunidade, mas eu falo que o canal não é meu, é do ciclismo, então isso que me deixa muito feliz. Não esperava isso e está... Foi mais ou menos por acaso, e depois que a gente também vê que está dando certo, a gente começa a se aprofundar, mas o início foi por acaso mesmo. Quero mandar um abraço aqui para o nosso amigo lá, Wagner Mota.
Ele é comentarista. Não, o Wagner, ele é motoqueiro do canal, comentarista, sócio, patrocinador, Wagner tudo aí, Wagner dos caras. Eu não gosto de ficar falando muitos nomes, porque eu posso esquecer alguém que não tá aqui na live comentando. Mas como ele tá aí comentando, mandar um abraço pro irmão dele, Johnny Motta também. São os caras que às vezes que eu tô desanimado, que me manda áudio, rapaz, vamos lá filmar, você tem que filmar, eu filmo pra você, que é a última etapa que você. Eu tava com uma toxicola muito forte, a idade chega, a gente vai tendo esse tipo de problema. Eu tava com uma toxicola muito forte e falei, rapaz, não dá, eu tenho que me recuperar pra continuar semana que vem treinando. Ele falou, então eu filme e mando pra você postar, mandou todos os vídeos pra mim. Então o Wagner, o Johnny, os dois irmãos, então eu não sei nem como agradecer a eles pelo que eles fazem pelo canal. Abraço aí pro Wagner Motta, esperando, ele falou que esse é meu embalador no São Salvador, tô esperando ele voltar aos treinos, não sei se tá mais tempo, né? Mas, tô esperando ele voltar aí. Wagner também tem uma história no começo lá. Quando eu comecei, o Wagner era elite. Era... Sim, eu tive, não sei se é um prazer, mas é um prazer de andar de roda com ele e sobrar várias vezes. Ah, sim, é um prazer, na verdade. Pra nós, ciclista, não deixa de ser um prazer. Ele era a minha referência ali, eu só ficava focado na roda dele, porque o cara andava muito e até hoje anda muito. Você me desculpa, mas eu vou te fazer a pergunta. Você começou quando? Mas eu comecei. Sei que você já teve time mais junto com você. Comecei com uma bikezinha de ferro ali, bem comum mesmo. Vou contar a história de um negócio de um aviãozinho, de namorada, mas vamos deixar pra lá. O aviãozinho veio depois, eu parei com o ciclista, não, galera, legal, era modelo, até o Wagner também participou de aeromodelo, e agora estou aí de novo na sofrência aí. Isso aí, tamo junto. E vamos aí, um abraço lá pra você, o Wagner. Tamo junto, meu amigo, vai surgir um convite pra você estar vindo aqui contar essa história aí. Tem muita história pra gente aqui. Me fez sofrer muito de roda aí. O Wagner tem uma história com a São Salvador também, participou da São Salvador. Vai voltar. Tá igual o Cris, tô voltando. Cris até hoje não voltou ainda. O Cris tem aquela de uso só a experiência. O Cris é mais ou menos igual o Romário, né? Treinar pra quem você já sabe o que fazer. E ele é no speed final. Ele se aposentou, não sei se você sabe essa história, mas ele se aposentou depois que ele perdeu o speed final pra mim. Não sei, não. Foi. E eu tava com o pneu da frente furado. E cheguei na frente dele, isso impactou na carreira dele, os maiores speedistas aí da região. Aí depois disso ele se aposentou. E até hoje não voltou, né? E eu vi o que perdeu o posto de speedista da cidade pra mim, aí parou. E ele me ajudou muito no começo também, eu agradeço muito a ele. Foi ele e o Alexandre que me chamaram, né, pra competição, então. Ele só tem um problema que ele gosta muito de botar apelido nos outros. Ah, é? Já colocou em você, não. Ah, com certeza. Dentro da corrida, então, você fica bravo com ele. Eu dei sorte de... A maioria dos campeonatos que tiveram aqui em 2017, 2018, eu sempre estava na equipe dele, por coincidência. E então, ele sempre botava pilha mais para poder fazer a coisa certa, então, porque os adversários botam pilha para tirar o carro de sério mesmo. E ele também tem a história de apelido. No começo ele já logo botou o apelido e pegou, e agora nessa volta vindo todo mundo chama o apelido. Senhor Netinho ou não? Não, eu tenho um apelido, né? Eu tenho um apelido muito antigo que é Koala, né? E ele me chama de Koala C. Agora por que eu não sei, todo mundo me chama de um jeito. O Rodolfo comentou ali pros aviãozinhos, destruíram o ciclismo só pra vocês naquela época, pior que foi. Foi eu, foi Léo, foi Wagner, Vaguinho. Largou o ciclismo pra partir pro aeromodelo, mas voltou o ciclismo. Qual o Léo? Léo da Água. Léo da Água, Léo. Agora ele tá na pesca, ele sempre tem um hobby diferente. Aquele lá era muito maluco, pegava aqueles aéreos e passava por cima de São Francisco, porque o cara não queria saber, não. Mandar um abraço pro Léo também, parceiro do canal Ciclismo Raiz. O Léo, sempre tô lá gravando vídeo com ele lá na manutenção da minha bike. Quando eu troquei de quadro também, que eu fiz um vídeo mostrando pra galera, o Léo também me ajudou. Abraço aí pro Léo. Tem mais alguma pergunta aí? O Alegria de Brincar está perguntando qual foi a maior quilometragem que você já fez. A maior quilometragem que eu já fiz foram 177 quilômetros. Esse percurso que a gente tem em São Francisco, Campos, São João da Barra, eu voltei. Assim, você pode falar, não foi um duzentão, um trezentão, mas foi com a galera, ritmo de treino. Fabiano, Alexandre, Vinícius, acho que na época estava o Faguinho, estava o Rodolfo também. Então foi 177 e valeram com 400. Só tiraram o pé e não tiraram o portal. Okay? Normalmente é só fazer isso. Então foram 177 km, mas em ritmo de competição. Alexandre já falou, demorou saber quem era o Matheus. Deixa o apelido quieto, tá, Alexandre? Fala não, que esse apelido já não tem mais não.
Conta pra gente, tem mais alguma coisa aí, assim, o Wagner Mota. Como você sempre pedala com o ciclista talvez mais forte da região, como você lidar com tanta sensação de treino e filmagem tudo ao mesmo tempo? Às vezes eu sempre choro, né? Não tem como, cara. Eu até tava comentando com ele que é um vídeo que eu quase caí tentando filmar, mas é uma coisa que no começo eu demorei a me adaptar, mas hoje em dia já fui mais natural, né? Acho que isso é normal, já sai mais natural os vídeos, já saem mais naturais. E ainda tô precisando aí de uma. Vou fazer a aquisição de uma GoPro especificamente pro canal, mas acho que a GoPro vai ajudar um pouco, mas de qualquer forma, a maioria das vezes eu vou sobrar, entendeu? Vou botar a GoPro em outra bicicleta. Mas eu já, como eu falei, o YouTube mesmo dá muito material pra gente aprender, né? Sim. Eu vi até um cara falando que lá no futuro, daqui a 100 anos, o YouTube ou uma plataforma parecida vai acabar com a faculdade, pra todo mundo aprender online. Acabou que a pandemia tá todo mundo estudando online, né? Mas é um pouco exagero, mas faz sentido. Daqui a um tempo você vai aprender tudo sozinho, então eu pesquiso muito no YouTube. E conto com a ajuda também de alguns amigos. O Paulo André, por exemplo, que é radialista aí da nossa cidade, me ajudou muito na questão do som, a melhorar o som. E mandar um abraço aí pro Paulo André também, que é um dos caras mais fortes do mountain bike hoje em dia, né? PA, tá levinho, tá difícil acompanhar o cara. E eu acho que ele não tem Instagram, mas depois vai ficar salvo aí se ele quiser ver no Instagram de alguém. E foi um cara que me ajudou aí nessa parte, além de pesquisar muito, sempre com a ajuda dos amigos. Seus amigos são DJ também, quando eu precisar. Já olhei tudo aqui pra saber como que você faz, se eu precisar, eu vou contar com sua ajuda. Com certeza, estamos aqui para ajudar. O Wagner montou um ponto aí bastante interessante, que o ciclismo, além de você estar treinando, você tem que estar filmando também, então... O ideal, o meu objetivo é não sobrar de roda, porque eu vou estar sempre filmando, né? Nem chegar na frente, é não sobrar de roda. O cara que quiser aparecer no vídeo, ele tem que pegar mais leve com você para você... A hora que tu vê que, tá sobrando, vê que eu tô sobrando, tá sobrando, vamos esperar. Aí ele aparece no vídeo. Mas é bacana esse ciclismo que você tá. O ciclismo raiz é bacana, que mostra o nosso ciclismo aqui do interior, né? Com certeza. Não só pro Brasil, mas acredito que até pra fora do Brasil tá chegando. E eu falo que o nome é ciclismo raiz. Algumas pessoas comentam no YouTube, não é ciclismo raiz, porque eu até expliquei isso nesse vídeo que eu falo com o Cris, fiz uma introdução sobre isso. Não é ciclismo raiz. Ciclismo raiz é o tio da Monarca, essa lenda, né, do tio da Monarca, que sempre sobe na frente da galera que tá todo equipado, né? Mas eu tento explicar que é o seguinte, não é o ciclista raiz, é o ciclismo enquanto esporte, sim. Esporte raiz, esporte forte. Você viu um cara, por exemplo, como o Johnny Mota. O cara tem um trabalho dele, tem um trabalho pesado, treina no horário que dá, o cara ser campeão capixaba, entendeu? De contra-relógio e de montanha, entendeu? Você olha lá, você pode ver, tem certeza que ele fez primeiro. Os quatro do pódio, tem certeza que tá com bicicleta de contra-relógio. O cara tá com bicicleta nem de carbono, né, de alumínio. Então eu falo que isso é raiz porque é uma força que a gente tem. Vamos fazer um estudo depois, saber se é a água. Eu falei que a água lá de Bueno, que lá tem indústria nuclear, pode ser que tenha alguma coisa operada naquela água lá. Por isso que o Alexandre é tão forte também, que ele tá na fonte. Mas eu falo pra você. Jones Mota, a especialidade dele não é... Nenhuma das duas. E qual é a regra do contra-relógio? Uma bicicleta aerodinâmica e da montanha. Bicicleta leve, de preferência carbono, porque o bicho não consegue nunca chegar no mesmo ponto carbono. Ele ganhou o contra-relógio da bicicleta de alumínio, que não é de contra-relógio, e ganhou o montanha, que pode ver que é a bicicleta mais pesada que tinha lá. Sim. Entendeu? Então essa força aí que a gente tenta descobrir de onde vem. E o contra-relógio, normalmente, quem é favorito é o passista. Mas Johnny Mota, quer dizer que ele tá mais, ele fica mais versátil, né? Ele escrita bem, ele sobe bem, ele tem a passada boa, então é um fenômeno. Ele faz tudo na equipe. É um fenômeno. Aí, aproveitando falando de equipe, hoje você tá com a equipe, tá competindo? É até legal você estar nesse ponto, foi uma parte que eu não passei, que eu não mencionei. Eu comecei em 2014, 2015, 2016, eu, o Alexandre e o Fabiano criamos uma equipe Team Zebra. Não sei se você já viu uma roupa de zebra, que foi, vamos dizer, um embrião da Team Master, que hoje é a equipe do Jones Moto, do Alexandre, do Vinícius, agora está na tarde, né? Mas foi um embrião da Team Master. Quando começou a Team Master, eu estava parado,
2020 até corri com a camisa da Team Master, mas esse ano a Team Master federada no Espírito Santo, né? Com a questão de logística e de provas melhores. É, aí eu não me federei na Team Master, não me federei no Espírito Santo, então eu não estou, não sou atleta da Team Master, mas treino com eles, uso a camisa deles, e ano que vem pretendo fazer parte da Team Master novamente, dependendo de onde eles federarem, no Rio ou lá no Espírito Santo, eu pretendo fazer parte da Team Master também. Mandar um abraço que eu estou vendo ali, ó, o Wesley, que é o nosso presidente aí da Team Master, que é o cara que está sempre fazendo pelo esporte também, o Wesley está sempre junto com a gente aí. Abração para o Wesley Carrillo. Está sempre aqui curtindo o nosso podcast. Forte abraço aí, Wesley. Conta pra gente um pouco do seu sonho. Qual o seu maior sonho hoje no ciclismo? Pode ser um pessoal? Cara, eu acho que eu falo uma frase interessante que eu tenho pra mim, que eu não tenho sonho, eu tenho metas. Que metas são sonhos com prazo definido, né? Então você coloca um prazo e tem uma meta. Eu acho que assim, uma vontade muito grande que eu tenho é subir no pódio de São Salvador de novo. Eu acho que aquele pódio em frente ao prédio do antigo Fórum, agora Câmara de Vereadores, aquele pódio lá é de arrepiar, tem a foto da árvore com muito carinho. E tem pretensão de pelo menos estar no esporte, está sempre ajudando o esporte aí, está divulgando o esporte, o que eu puder fazer pelo esporte São Francisco. E está sempre junto, não parar nunca mais de pedalar. Isso é bacana. Como você falou, o pódio, qualquer pódio, o cara já fica a São Salvador. A São Salvador, E daqui também da Corrida da Volta também. Sim. Acho que eu tenho três provas, eu falo que eu tenho três provas no meu calendário. Que é São Padroeiro em abril, né? São Salvador em agosto e a volta em dezembro. Que são tradicionalmente nessas datas. São Salvador esse ano vai ser em novembro por causa da pandemia. Mas são essas três provas que eu busco, boto no meu calendário, que se eu conseguir não sobrar de volta pra galera e ainda beliscar um pódio, vai ser assim, uma realização muito grande. Com certeza, São Salvador é como se fosse no futebol jogar no Maracanã. É, com certeza. O ciclista ali eu tive esse prazer. Aí o percurso também me favorece, né? É plano, é o percurso, não é travadinho, né? Isso aí favorece. Você falando disso, sua especialidade é passe? Você tem a mistura de... Um dia eu consegui sprintar bem quando eu tava em alta, então me qualificaram como sprintista. Mas hoje em dia tá difícil. Tá difícil passar, subir o sprint. Mas vamos treinando aí pra eu voltar. Mandar um abraço pro Vitinho também, filho do Vinícius, que é o cara também que é lá inscrito número 101 do canal, depois de Celinho, que ajuda muito o nosso canal. E tá vindo forte já esse vídeo. E é promessa, é nome da disciplina. Sangue tem, a internet é boa. Tá dando um treininho, daqui a pouco é mais um que eu tô sobrando de roda. Aquele pai que acabou de entrar aí, ó. Forte abraço aí, Leandro. Leandro também é parceiro do nosso canal, deu um brinde lá pra gente fazer o nosso passeio. Já vou deixar aí os brindes caminhar pro próximo passeio. Ele é patrocinador da nossa equipe Andarés, equipe forte. E aí tem alguma coisa. Não, um dia que eu tiver 10% da quantidade de patrocinador aí, eu tô feio o canal. Estamos aí, graças a Deus, pra. O Vitor Sá perguntando pra você qual é o melhor vídeo do canal. O melhor vídeo do canal? Pergunta boa, cara. Pergunta boa. Assim, como eu falei, no começo era tudo bem improvisado, era mais ou menos ali na intuição. Foi muitos vídeos eu gravei todo na GoPro, não falava nada, só gravava da largada, chegada, eu não me apresentava, então se você for acompanhando a história do canal, são vídeos diferentes. Hoje em dia, então, eu consigo produzir alguns vídeos bem legais mesmo. Mas agora eu vou ter que responder essa pergunta depois, de cabeça. Um que eu fiz que, assim, que eu considero que viralizou foi o vídeo do treinando com um campeão pan-americano, que no caso é o Fabiano. Foi um vídeo que ficou muito legal, teve muito retorno. Ainda tinha alguns problemas técnicos na filmagem, no áudio, mas é um vídeo aí que ajudou muito no crescimento do canal também, se não me engano, ainda uns 2 mil inscritos no canal, só esse vídeo. Então é um vídeo que eu achei que ficou muito legal. E que ele é um vídeo longo, o YouTube é assim, quanto mais curto, mais fácil de ter visualizações. Sim. Quanto mais longo, mais difícil de prender a pessoa. Mas esse vídeo ele tem acho que 20 e poucos minutos e 25 mil visualizações.
E foi um vídeo que ajudou muito no crescimento do canal. Esse é aquele do vácuo, que ele faz o vácuo? Não, o do vácuo já é mais atual. E foi um bombou também. Mas o som não tava. Não me agradou muito. Mas foi um que bombou também. Mas esse em específico foi o que ajudou no crescimento. Então eu considero um dos melhores do canal. Lembrando aí que final de semana já. Se puder, tiver disponível, vai ter já tem um conteúdo para você no canal. É, o primeiro desafio. Dos apagados. Colocar lá no grupo lá, com certeza. Eu vou pedir o treinador para programar um treino mais live no domingo para poder prestigiar lá com vocês. Se quiser, manda tem um. Não, com certeza. Então o Vitinho tem. Não, o Vitinho eu quero que ele participe. O Vaguinho não tem mountain bike, mas eu vou dar um jeito de falar. Não, obrigado pelo convite, vou dar um jeito. E o percurso também favorece, porque. Eu andei caindo aí nas filmagens. Sim, lá é o percurso mais plano, né? Fui mandar até um abraço aí pra galera lá dos cometas do pedal, que me convidaram pra ir. Fiquei muito lisonjeado pelo convite. Fui lá, filmei, o vídeo bombou também. Principalmente pra minha queda. Eu caí na largada, foi a primeira corrida de bike que eu não corri e me arreguei. Ralei o joelho, ralei o homem. Foi de bandeirada a minha pequena. Foi. Mandar um abraço pro Daniel também. Não sei se o Daniel tem Instagram, mas é um cara também que sempre ajuda o canal, se dispôs lá a gravar. Tive esse probleminha técnico, mas foi o que fez a fama também do vídeo. Foi uma queda só naquele dia ou foi? Não, foi um bus. A segunda foi uma de largada, uma na largada e uma na lama, cara. Na lama foi intenso. E eu que acompanho o seu canal, eu vejo. Eu acho que se você tivesse com o Daniel filmando a cada etapa, acho que você tinha caído lá no seu carinho também. Que teve um que vocês filmaram caindo. Rapaz, eu acho que o problema é comigo, cara. Porque eu ia com a moto com meu primo, mas daí também o Vitor, meu primo, mandou um abraço pra ele. Eu ia na moto com ele. Chegou na hora, o Wagner mora, não, vamos comigo. E por acaso a moto caiu também e eu filmei. Entendeu? Meu Deus do céu, era mais uma queda. Pro meu histórico aí de filmagens. Mas é assim, acontece. E foi também o que viralizou aquele vídeo, porque eu comecei, botei a queda no começo. Sim. Pra galera assistir, e a galera ficou curiosa e assistiu até o final. Foi nessa da primeira etapa? Foi da primeira etapa. Foi da primeira etapa, isso. Foi. Mas isso aí faz parte, né? Acontece, né? Eu falo que nesse dia eu dei o sangue mesmo no canal. Aí deu sangue. E assim mesmo, tem que sofrer, né? Tem que sofrer pra poder viver. E já falando em quedas, você ciclismo acontece muito, já teve muitas quedas treinando? A primeira queda foi essa que eu falei, que foi a mais grave. Eu ouvi uma frase muito interessante também um dia, que é só não cai quem não pedala. Só não cai quem não pedala. Quem nunca caiu clipado, né? Botou o clipe pela primeira vez. Eu, a minha história do clipe foi muito boa, porque eu botei o clipe e fiquei tão bobo, mas agora eu sou ciclista. Saí de São Francisco, que era o meu treino longão, era o meu longão, é São Francisco Guaxindiba. Cheguei em São Francisco Guaxindiba, cheio de gente, verão e tal. Batidores do clipe. Cheguei com a Chiquinho cheio de gente na praia, fui descendo a bicicleta e chão aqui do lado. Só que eu tava passando mal. Eu não sei nem se foi a história, cara. Eu gosto de aquela queda lá da paixão lá, cara. Um cara, o abraço eucalipto. Lá desse que você ficou. Ah, sim. Ele abraçou o eucalipto, cara. Largou a moto e abraçou. O problema é comigo é com a minha moto, que lá. Ah, não, lá o problema é o Daniel. Sorte que o destino ali, eu troquei e encarei o destino pra não poder cair. Mas então, minha queda, a primeira queda, assim, foi clipado na praia, quem nunca, né? Ninguém pode julgar. Todo mundo que clipa, vai acontecer. Foi o primeiro, né? Foi o primeiro, E a primeira queda já foi essa mais complicada. E depois eu tive também uma quedinha mais. Na verdade, eu acabei treinando à noite ali de um pedestre na contramão, acabei barroando nele e caindo, mas foram só essas duas até agora. Mas faz parte. Né? E se contar da moto, né? Mas então já entrando nesse clima descontraído aí, que a tudo só até passou mal aqui, tem um fato bizarro além desse das motos, mas. Não, se eu completar a questão da queda na lama,
Eu não sei se você já viu, você é um cara antenado aí na internet, já viu umas quedas de bêbado que ele cai no celular com um copo na mão, né? Sim, não derrama uma gota. Não derrama uma gota, ele se machuca todo, não derrama uma gota. Eu caí filmando e só salvei o celular. Só já pensou perder o vídeo? Não, pode perder o vídeo, né? Pode perder a roupa, pode perder tudo, mas. Não, jamais. Não, mas é. Então, quando tiver um fato bizarro além desse daí. Bizarro, assim, eu acho que não é bizarro, porque é o abacaxi que é lenda aí do nosso filho também. Foi muito engraçado que eu já vi até hoje, que foi o dia que o abacaxi caiu na roça e abacaxi. Eu tenho até um vídeo no canal que fez sucesso também. O abacaxi, ele tem a fala, sim, né? É uma fala diferente, né? Única. E ele contando a história do dia que caiu na abacaxi, caiu na roça e abacaxi. Esse foi um dos dias que eu mais ri, assim, nos inscritos, foi o dia. E até tem vídeo no canal, quem quiser procurar. Então, o pessoal pode ir lá para dar risada. Para o dia que abacaxi, se não me engano, o título é o dia que abacaxi caiu no abacaxi. Um negócio assim. Mas foi muito engraçado. Eu vi a queda e depois vi ele contando, sim, a história da. E ele fala que ele é o maior abacaxi do mundo. É o maior abacaxi do mundo? Porque é tamanho, né? Então, né? Abacaxi é o maior abacaxi. agora um mistério agora. Por que que quando o abacaxi vai digitar em algum grupo, as frases dele saem igual que ele fala, cara? Porque eu já descobri isso também. O Daniel me contou. Que revelou pra você. Ele faz um reconhecimento de voz, ele não digita, ele faz reconhecimento de voz, por isso que fica daquele jeito engraçado. Outra coisa que a gente não sabe é por que ele pegou o sobrenome de Vinícius, né? Que Vinícius é Vinícius Sá. Ele achou bonito e ele é abacaxi Sá a partir de agora. Já até a figurinha abacaxi Sá, boa noite. Já que basta ter um moto que já tá no ciclismo, igual ele pegar o Sá ainda. O Sá, acho que ele quer ficar mais forte que o moto que ele já tem. E tem alguma coisa por enquanto tranquilo. E eu pensei que o Sá fosse por alguma coisa que, sei lá, outro motivo, mas é pelo sobrenome mesmo. Ele quis pegar o Sá. Ele não pegou o moto, mas pegou o Sá. É, abacaxi. Ele fez juntar os dois. O Rodolfo Barreto comentou aí, Daniel, ótimo piloto. É, Daniel fez a história no canal aí. Não, o Daniel não tem Instagram, então eu acho que não tem, então não vamos falar, não, galera. Vamos falar que a gente sem dar uma oportunidade, fica contraditório, Daniel. Boa, o Rodolfo levar abacaxi no podcast, trazer aqui no meu também lá. E também tá convidado aqui, que eu voltar com o podcast lá, você tá convidado também, galera. É um prazer. No Andarilha, os mais fortes do Andarilha. Começar pelos mais fortes, depois o. Bom, vai ser um prazer. Você falando dos Andarilhos aí, você falou que você se vê o Jones, você não conhece. O Mascarado você não conhece. Eu acho que ninguém conhece. Ele tá aqui, você vê. Prazer! Você tá vivo? Não era mentira! Eu ia chamar ele aqui, mas ele vai ficar não, um pouco de vergonha. Quem quiser agora tem que me perguntar agora. Ele já falou no podcast dele, ele vai vir pra ser cara. Os caras mais fortes aí. Não quer mostrar o rosto. É o cara aí que tá fazendo aí história aí nesse vídeo, todo mundo fala, mascarado, anda muito. Mas acho que na etapa que eu fiz o vídeo ele tava. Na primeira na primeira que o Wagner fez, não tava. Por isso que ele não apareceu, por isso que eu não lembro dele, então. Ele é um mascarado aí. Teve um cara que perguntou, você não foi não? Não, é que eu sou bem. Não vou revelar nomes. Inclusive o Chris teve lá nessa segunda etapa, mas ficou cortando o caminho. Ele pegou o... Light. Mas na filmagem é importante. Saiu. Mas é só para descontrair aí. Vamos já se encaminhando para a reta. Hoje, o ciclismo de São Francisco, fala do São Francisco que a gente vive aqui, tem muito a melhorar, na verdade, né? Diz para a gente um ponto positivo que tem hoje aqui no ciclismo e um ponto negativo que ainda falta. Eu acho que o ponto positivo é a força, né, do nosso esporte, a tradição, é um esporte muito tradicional. Eu vejo pessoas que às vezes você acha que não gosta e pergunta como que está o canal, como que está o esporte, como que estão as minhas competições. Então eu acho isso muito interessante.
Você vê uma corrida de São Francisco, por exemplo, lota, sim. Né? Hoje em dia a gente está com essas questões, mas geralmente lota a principal motor, então isso eu acho muito bonito, essa tradição do esporte. Eu acho que a principal dificuldade hoje é a falta de apoio, né? A falta de apoio. Você aí tem esse projeto muito bonito, estão conseguindo desenvolver muito bem, mas na maioria das vezes é muito difícil conseguir um apoio, assim, pela crise também, como sempre, o Brasil muito tempo está em crise, mas eu acho que o principal é a falta de apoio, né? E as dificuldades, como você falou, é um esporte muito caro, né? Então eu acho que o dia que a gente conseguir, cada vez você fazendo esse trabalho, desenvolver mais ainda, mais apoio a gente vai ter, mais reconhecimento. A gente vai ter. Sim, é como eu bato aqui na tecla todo podcast. A gente, os ciclistas, tem que se unir. Não podemos ter. Com certeza, com certeza. Lado A, lado B, a gente tem que sempre estar ali. Eu falei até com o Jones Mota, a gente está na equipe Andariz, ele tá na Timarte, mas eu falei, dentro das competições, cada um tem sua estratégia ali, faz o que tem que ser feito, acabou a competição, a amizade continua. Acho que a gente tem que ser adversário e não inimigo, né? Acho que esse é o mais importante. Eu também fiz parte da Timarte, mas não tenho problema com ninguém, envolvo todas as equipes, eu estou sempre buscando apoiar. Portanto, até aqui aceitou o convite. Aceitei o convite. O Johnny Mota, ele sempre me fala, ele é da Timarte, mas ele sempre fala, vai lá, filma o... Sempre está querendo... Sim, a equipe humana, sempre apoiando a gente. E aproveitar uma... Eu tive uma ideia um tempo atrás de fazer alguns vídeos para o canal, uma espécie de vlog. Um dia na vida do ciclista raiz. Começar, o primeiro vai ser o Johnny Mota, porque eu acho que é o que no momento está representando isso. Depois vou convidar outros. E queria fazer um dia mostrando o grupo Andarilhos. Sim. Entendeu? Com certeza. Ou o que vocês fazem, né, quando vocês pedalam, ou um treino de vocês também. Sei que vocês têm estratégia que não querem revelar, né? Mas o dia que vocês forem fazer um regenerativo, a gente conversar sobre e fazer um vlog legal aí pra colocar lá no canal. Sim, sim. É um prazer, com certeza. Fica desde já convidado. Com certeza, vai ser um prazer pra gente. A gente tem que se unir, que eu acho que a gente unido vai conseguir quebrar novas barreiras da frente. Tentar o máximo trazer do nosso esporte, que eu puxo pro ciclismo, porque eu gosto de ciclismo. Eu gosto de levar no futebol, mas quando eu andei futebol pra ficar no... Eu digo, os meus colegas que eu jogava bola, eu falo assim, ah, você vai jogar mais bola? Eu tentei, não deu certo, o ciclismo nem mais ou menos certo, não joga ciclismo. Tá melhorando. Mas eu não aprendi a jogar bola até hoje, por que eu vou continuar? O ciclismo tá fluindo, eu mesmo falo, tô sobrando, mas ali tô feliz, tô sobrando de roda pra galera aí, do mascarado ali. Eu vi ali também que John Chagas ali falou alguma coisa ali pro nome dele, o cara que deu início aí. O John Chagas falou que da sua humildade, entendeu? Você é um exemplo de humildade. Ah, não, que isso, tem muito a melhorar ainda, né? Você falou, a gente tem que procurar estar mais junto, então às vezes eu falo que você não tem como ter intimidade com todo mundo. Intimidade com todo mundo, dentro do ciclismo você vai treinar com algumas pessoas, treinar com outras, não tem como exigir que todo mundo tenha o mesmo nível de afinidade e intimidade. Mas você tem que estar procurando sempre estar junto, né? Estar sempre amigo, adversário dentro da competição, mas amigo fora da competição. E mandar um abraço pro Johnny, que eu sei que eu assisti o primeiro podcast, sei que ele é na verdade, ele é o fundador do grupo. Aí no grupo, a gente meio que começou a fazer uns treinos meio maluco com ele. A galera chamava eu, mais quatro, mais três no caso. Saía pra fazer um pedal maluco, a volta no município, né? 10 horas eu não chegava em casa. Aí surgiu a equipe Andariz. Saiu a base do grupo Andariz, aí que formou uma equipe Andariz. Legal. E saiu de lá, agradeço ao Jones. E formou o grupo e está até hoje lá, o grupo recebe, inclusive eu vou pedir aí para te adicionar lá, que é aberto para todos. É, se não for aberto, sim, com certeza é aberto para todos. Às vezes o pessoal comenta. Sim, não é aberto e estamos aí com esse projeto aqui, trouxe ele para a gente contar um pouco da história do grupo. Estamos fazendo sucesso aí aqui, amando muito. Estamos aí, estamos na guerra. Vou de roda com vocês um dia, já vai ser minha realização. Quem apareceu lá? Guilherme. Guilherme também. Forte, né? Guilherme. Tem uma história aí, boa noite pro Guilherme. Guilherme também é um cara, eu não gosto de ficar falando os nomes, porque são muitas pessoas. Sim, sim. Mas já que tá todo mundo comentando ali, o Guilherme também é um dos caras, eu conheço o Guilherme desde criança. Não, já conheci algumas pessoas, por exemplo, o Alexandre eu conheci por causa do ciclismo. O ciclismo tem essa vantagem também. Sim, sim. Tem pessoas de São Francisco que talvez você passe a vida toda sem nem conhecer aquela pessoa. A cidade é pequena, sim, mas já está se desenvolvendo.
O Alexandre eu conheci por causa do pedal, então tem essas pessoas que o ciclismo te apresenta. Eu acho isso também muito gratificante. O Alexandre, o Johnny Mota, o Wagner Mota, muita gente eu conheci por causa do ciclismo, talvez eu nunca tivesse contato. Agora, Guilherme não, Guilherme, olha lá, calma, você não vai sobrar. Ele teve um dia que eu estava preocupado em sobrar, o Fabiano falou, calma, você não vai sobrar, eu estou falando isso agora. Eu elogiei o Guilherme, vou nem elogiar mais, não, mas eu não vou sobrar. Mas o Guilherme eu conheço desde criança e é um cara que eu não imaginava pedalando, e hoje está aí muito treinado, muito forte, é sprintista também, estou treinando para ver se eu consigo, pelo menos vou estar do lado dele no sprint. E é um cara que sempre me ajuda também, sempre pergunta, sempre quer aparecer nos vídeos. Ele tem um problema que o longão sempre volta antes, entendeu? Mas tem explicação para isso? Olha, dizem que ele não pode passar em frente à casa, se ele passar em frente de casa, não é nem chorar, ele fica. Entendeu? Entendi. Mas tem esse problema. Mas quando ele vai, os dias que ele vai, eu dou uma moral a ele, porque ele gosta de aparecer, um cara que me ajuda muito, me apoia muito. Inclusive, isso também, nesse canal, no último canal aí do campeonato, ele mais que apareceu, né? Não, eu falei, ó, ficou feliz, né? Ele falou, eu vou atacar lá e você pede pra me filmar. Ficou lá quase 2 horas, o Guilherme aparecendo no vídeo. E é uma coisa que eu fico muito grato também, é o reconhecimento da galera daqui. Porque é uma coisa que você não espera, né? Às vezes o pessoal vê, ah, qual tá com um canal no YouTube. A gente tem muito disso, de reconhecer, demorar um pouco a reconhecer as pessoas que estão mais próximas da gente. Mas o Guilherme, desde o começo, sempre me ajudou. Eu abraço aí pra ele. Eu ia falar mais, mas ele falou que eu sobro, então eu não vou falar mais não. Tá bom, chega, senão é um cara bacana mesmo. O Johnny falou que será um prazer do Grupo Andariz. Com certeza, vamos fazer um vídeo aí legal e postar lá. O YouTube, ele não tem uma... Eu sempre brigo, até com o Vaguinho fala, não, esse vídeo vai bombar. Ele não tem uma fórmula mágica. Às vezes você posta um vídeo que você acha muito legal e dá poucas visualizações. Mas tem alguns que você tem virado demais e tem muitas visualizações. Mas é isso aí, o importante é estar continuar produzindo e postando lá pra... Sim, com certeza. E só mais um... Tranquilo? Produção, vem fazer uma pergunta pessoal. Questão assim. Só mandar um abraço para o Ibrahim Júnior também, um cara muito forte aí do ciclismo. Quando eu andei de mountain bike, foi na bicicleta que ele me emprestou. Ele falou assim, vamos fazer você passar vergonha de prestar a bicicleta. É um cara forte também no mountain bike. No speed eu queria ver, mas ele não acha que não vai levar jeito. Vai, pode falar, vai lá. Questão assim de alimentação, suplementação, você faz, você é rigoroso com isso ou você é bem relaxado de vez em quando? Eu tento, né, fazer o máximo possível, a gente não é profissional, então não tem disposição, lógico que é difícil para todo mundo, a nossa cidade é pequena, e eu tento fazer o máximo, tento seguir uma dieta, mandar um abraço para minha irmã também, que é nutricionista e me ajuda nessa parte, minha esposa também cursou uma boa parte do curso de nutrição, ela até entrou aí agora, maquiadora, mas cursou uma parte de nutrição, então me ajuda nessa questão de alimentação. Faço suplementação também e tento seguir o máximo, mas final de semana, às vezes a gente, né, come uma pizza e tudo mais. E eu acho que o mais importante disso é o treinamento, né? Primeiro você tem que pensar no treinamento, depois, mas a alimentação também é essencial. Começa, tem que andar junto, alimentação e treinamento. Agradecer o Guilherme ali que fez os elogios ao canal Ciclismo Raiz. Agora ele depois que ele falou que eu sobro, né? Aí ele tá elogiando pra fazer a média. É, fazendo a média. Da próxima não aparece mais, só vai aparecer se sobrar na próxima. Eu toda vez que os atletas aparecem aqui, eu sempre faço a mesma pergunta. Tem dia que dá pra tirar a miguelada ali, não tá afim de treinar em vento, qualquer desculpa, tá ventando muito forte hoje. Boa, o sol é ventar muito forte para a nossa cidade, é desculpa que não dá, né? Mas tem dia que realmente a gente acorda e fala assim, pra que que eu tô fazendo um problema em tudo, da né? minha vida? Tosse para tá chovendo, eu vou confessar. Quando eu marco o treino com essa galera muito forte aí, Vinícius, Wesley, Alberto, Alexandre, e todo mundo, a galera que eu tô sempre tô mais junto treinando, eu falo assim, podia chover amanhã, né, cara? Aí você acorda, fala, cadê o barulho da chuva? Aí você vai meio... Mas depois que esquenta... Difícil sair de saiu ali, né? Depois que esquenta, fica melhor. Fala mais aí.
Não, tranquilo. Só um comentário ali do Rodolfo Barreto. Acho que uma parceria entre o podcast dos Andarilhos e o canal Ciclismo Raiz seria um sucesso. Já é, já dá um pouquinho. Já estamos aqui. Estamos que a gente está aqui em prol do ciclismo. O Wesley Carriol também tem outra pergunta aí, ó. Bebe uma cerveja? É, eu bebo sim, socialmente. Mas agora, quando eu estou seguindo o treinamento mais a risco, eu deixo só para o domingo à tarde. Porque senão, a segunda geralmente é off, então deixo para o domingo à tarde. Mas também sempre. Quando você está lá, tem até uma foto que eu postei no nosso Instagram, eu tinha 90 quilos. 90 quilos. Hoje eu estou aí com menos um pouco, estou com 70, na casa de 70. Mas é uma coisa também que muita gente procura esporte de saúde, né? Um esporte que não tem impacto, né? Um esporte muito bom. A pessoa fala, não tem impacto, mas se cair já é outra história. Não tem impacto nas articulações, né? Tudo mais. A gente não, na verdade, a gente não sai pra cair, mas é consequência. É parte, né? Eu falei, só não cai quem não pedala. Torcer para não ter nada grave, mas uma quedinha ou outra sempre tem. Ainda mais você de mountain bike, né? Mountain bike tem muito disso. E aí? Já ocorreu de você sair para treinar, gastar praticamente sua energia toda e chegar lá para você voltar para casa, você tá ruim ou sempre você voltou de boa? O famoso empenar. Rapaz, empenar mesmo, assim, é mais difícil que geralmente a galera espera, né? Sozinho eu nunca me arrisquei a fazer isso, não. Mas até relacionando com a pergunta que você fez sobre alimentação, teve uma época que eu entrei numa dieta meio maluca. Isso é importante também. O ciclista tem que se alimentar bem, não tem que deixar de se alimentar. Dieta maluca nunca vale a pena. Eu até pretendo fazer uma parceria com o Cacau, estava até aí, o Cacau estava aí, diretor da cidade, para fazer alguns vídeos sobre alimentação também. Então, é uma pergunta boa que ele fez. E eu acho que a pior parte aí que eu já fui foi um dia que eu comecei uma dieta maluca. Começar a dieta maluca, fui fazer um treino com o Xande, para Gargaúlha. Xande até lembra dessa história até hoje. Quando eu voltei, estava com outro evento, eu já estava com fome, fui tentando acompanhar a Xande. Olha só a combinação também que eu fui fazendo, né? Me alimentando mal, eu acho que eu estava tomando um suplemento à base de cafeína também que não me fazia bem. A cafeína me deixava. Não me fazia bem, eu sou um pouco sensível à cafeína. E quando chegou na volta, que eu peguei aquele contravento de cacau, na roda de Alexandre, me alimentando mal e tomando cafeína, meu amigo, apaguei. Foi uma das piores sensações que eu tive até hoje. Apaguei mesmo e se não caí, fiquei apagado. Quando bati no chão, já levantei. Mas foi uma sensação horrível, horrível mesmo. Já linkando com a pergunta que você fez da alimentação, por isso que é importante. Você tem que ter a alimentação balanceada, mas não deixar de se alimentar. Falo com experiência própria. E foi aquela apagão mesmo, deu teto preto, fiquei sem força, caí. Fiquei preocupado com a bicicleta, ter arranhado, já vi que o vídeo já tinha me arranhado também. Ciclismo tem dessas aí. Além de ser um viciante muito bom, mas também tem a parte. Se você começar a se competir, começar a competir é um esporte de alta performance, então você tem que estar bem preparado, não adianta só. Não é só botar força ali agora. Alguma coisa? Não, não tem problema. Cadê Dioninho, Amarelo, Zé Carão? Não está aí em breve, né? Amarelo é um cara que não. Você conversando com ele, é um cara dos melhores. Manda um abraço aí para o Amarelo também, que é uma das melhores pessoas que eu conheci assim no ciclismo. Um cara muito gente boa, mas não vai querer aparecer aqui não. Por quê? Quando eu fui fazer aquele vídeo contando a história lá da Corrida da Lama. Convidei a Amarelo primeiro, ele não quis, aí depois eu convidei o Cris. Porque o Léo me falou que a Amarelo competiu um dia. Eu fui primeiro da Amarelo. Aí depois descobri que o Cris também competiu um dia. E o Zé Carão também é um cara sensacional. O Zé Carão fala, Zé, não é possível, cara. Eu comecei a pedalar em 2013. Zé tinha a mesma estrutura que tem hoje. A mesma coisa. Se você pegar a foto de Zé de 10 anos atrás, de hoje é a mesma coisa. Fala, Zé, me passa essa receita aí, cara. Porque se eu pedalar uma semana sem pedalar, já voltei meus 20 mil. Vamos estar fazendo convite, Zé, que não tem bastante história, Amarelo, mas Amarelo tem essa questão, esse problema. Não convida pra ver, não tô dizendo que não vai vir, mas acho difícil. Ele Amarelo é um cara bacana, eu vejo ele lá no grupo Ciclismo Raiz, ele gosta muito de salvar os olhos da. Amarelo tem esse detalhe aí. E fica soltando aleatório. Eu não sei qual o celular dele, o dia
dica, qual o celular que você tem nessa memória toda? Porque eu quero um texto que tem mais de 1 milhão de áudios. É 1 tera. E eu não sei como é que ele organiza em 1 segundo. Rapidinho, você bota o negócio dele. Você bota esse, qualquer também coisa. Também queria entender isso. Eu acho que é um HD. Fala de mim alguma coisa, ele bota um áudio meu falando. Fala de qualquer de Johnny, ele vai botar um áudio de Johnny. Fala de Léo da Água, bota o Léo da Água. Tem um HD externo ali que. Não, não é possível, não sei, cara. Hoje salva na nuvem, né? Hoje em dia tem que dar de nuvem. Não sei, o Amarelo tem que falar pra gente como que ele faz isso aí. É a pergunta aí, ó. É, o Guilherme aí tá perguntando se o Ciclismo Raiz vai filmar o Desafio dos Apagados. Já fui convidado, sim, vou depender só da planilha aí com o professor, mas vou dar um jeito de estar lá sim, com certeza. Você promete. E que agora eu tô falando que eu consegui, assim, chegar num nível bom, um nível técnico bom de... A voz eu não tenho, eu vou mais pela emoção mesmo. Mas não deixou de áudio, vídeo, agora vai ficar show de bola a transmissão lá, o registro lá das corridas. Eu vou fazer de tudo pro lado meu, sim. Se eu não for, Johnny me bate, Johnny Moto me bate. Ah, ele vai. Ele me bate, ó, essa semana mesmo, até lá ele manda 10 áudios. Rapaz, tem que lá filmar a corrida, rapaz, tem que lá filmar. Eu falei, rapaz, você tem que fazer pelo menos um ataque bom no começo. De 10 minutos, eu já faço aquele vídeo seu. Mas ele pergunta, ele é fã do ciclismo ou ele quer que você filme ele? Não, não. Ele gosta de assistir a corrida depois. Mesmo que ele não apareça. Ah, ele não parece mas, ele, mas mais bom, a gente tá competindo com o centro. Isso aí, não sei se é uma questão de estratégia, uma questão de estratégia. Mas eu percebo que ele gosta de assistir os vídeos meus do canal. E é um cara também que mandar um abraço também pra esposa dele, que também é um dos inscritos lá, né? Acho que foi ela que mostrou pra ele o canal. Pergunta do pai. É uma referência hoje dentro do ciclismo aqui em São Francisco pra você ser um atleta? Um atleta? É, com certeza. E eu gosto muito de todo mundo. Mas como eu falei, o Fabiano é um cara que me ajudou muito. E é um cara que foi um dos maiores ciclistas aí do país. Ele e o Fabiele, mas eu tenho mais proximidade com o Fabiano. E é um cara assim, que eu acho sensacional, como eu falei, tudo que você pedir e precisar dele em relação a aprender, a pedalar, quer pedalar junto com ele, ele sempre vai estar disposto a ajudar, não vi se ele entrou aí, mas é um cara que para mim hoje é a referência, e há muito tempo, desde que eu comecei até hoje também, é uma referência de atleta e de profissional do ciclismo. Bacana, já aproveitando essa pergunta aí do Wagner. Você falou do referência São Francisco mais próximo, uma referência global, podemos dizer assim. Você tem algum que você se espere aí? Será um nível, nível mundial? Mundial? Rapaz, eu. Não é que eu me espere, né? Mas eu sempre admirei muito o Cavendish, e depois desse último Tour de France, não sei se vocês acompanham, que ele praticamente estava aposentado. Sim. Pela mídia, voltou e ganhou 3 ou 4 corridas. Sim. É um cara que eu sou muito fã do Cavendish, eu sempre gostei muito dele e sempre tentei me espelhar assim, nos sprints dele. E ele é um cara que tem uma coisa interessante que eu vi ele dando uma entrevista uma vez, que ele fala que, alguém falando dele também, ele lembra da chegada todinha, dos 300 metros finais, todinha, ele lembra de tudo. Eu não sei, tipo, a gente esquece, na hora é muito rápido. Mas ele é um cara, eu acho que o segredo também do sucesso dele é esse. Ele lembra tudo, ele sabe quem passou, quem não passou, quem bateu, quem não bateu. Então eu acho que é uma coisa que eu tento me espelhar e me concentrar mais na chegada. É, o Wesley Carrillo está fazendo uma pergunta, mas não necessariamente para Koala, né, querido? O desafio dos apagados vai poder fazer a inscrição na hora? Então, esse desafio dos apagados, quem puder entrar no ciclismo raiz está lá, o Bani, não é a equipe andarista que está organizando, entra lá em contato com tá lá, eu já agora eu não sei de cabeça, qualquer coisa eu peço a produção pegar o número ali e se informa lá, mas acredito que sim, pelo que eu vi lá no cartaz da uma promoção praticamente, os 20 primeiros que fizeram a inscrição, na hora vai ter um sorteio de R$50, então automaticamente vai ter a inscrição da empresa, né? Além de poder competir, ainda vai ter também um suplemento para geral, que vai ser para emagrecer e para coisa. Então, pode colocar um brinde então no canal Ciclismo Raiz aí, que vai ter mais um brinde. Ciclismo Raiz vai estar patrocinando lá. Vou providenciar, deixa bem de surpresa na bicicleta também, né? Vou ver lá com o Leandro também, o suplemento, alguma coisa aí para a galera. Vou estar passando para o pessoal que está organizando lá. E
Depois é o Wesley, passo para o Wesley. Estou vendo o Johnny Barreto comentando. Pena que não estou com o celular aqui para tirar uma foto dele, cara. Mascarado. Mas é isso daí, os apagados aí. Mas domingo eu vou falar, o ciclista mascarado. Tem que pelo menos um ataque de meia hora. Ficar na frente. Mas é moleiro, ele ataca todos, você pedir. Mas acredito que o organizador vai ter sim inscrição na hora lá. Mas tem essa promoção, né? Correndo o risco de correr de graça ainda. E a premiação tá boa. Porque eu vi lá, pena não vou poder correr, né? Assim que. Repouso aí. A conversa fiada. Domingo aparece lá. Eu queria ter a honra de correr com o Koala, mas. Com o Jones Miranda, até o É porque esse ano eu tô. Até no speed tá difícil treinar. Mas ano que vem eu vou entrar com competições de mountain bike. Quando for estradão, quando for 50% das faltas, 50% de estradão, eu entro. Então tá bom. Vai ser bacana mais ter você junto com a gente. Já vamos encaminhar para o final. Só o Marcelinho, ó, sou seu fã, Koala. Que isso, Marcelinho? Conheço o Marcelinho desde criança também. Ele é novo, né? Senão eu vou entregar a minha idade. Mas ele é novo também. E tá crescendo muito aí, fenômeno do nosso esporte. É um cara como o Guilherme, fico grato de estar pedalando com ele agora, por conhecer desde de sempre. E é um menino que tá evoluindo bem também, tanto no mountain bike quanto no speed. E vou até postar um vídeo dele amanhã no canal lá, um vídeo de tiro que ele deu lá, que nem a moto conseguiu acompanhar ele. Ele tá voando, tá voando embaixo, então. Esse é o Marcelinho. Tá na Timagem também, né? Marcelinho e Timagem também. Então vou deixar as considerações finais aí. Fica à vontade, o podcast é seu. Não, mandar um abraço aí pra todo mundo que acompanhou até agora, né? Que a gente tá com a audiência boa, todo mundo que comentou. Eu não gosto de citar nomes e invariavelmente acaba esquecendo algumas pessoas, né? Mas eu vou agradecer quem está sempre ao canal, agradecer a vocês pelo convite. É uma honra estar aqui. E é isso aí, agradecer todo mundo que ajuda o canal, os parceiros do canal Ciclismo Raiz, que ajuda, por exemplo, a camisa, que foi uma coisa que eu queria ter para poder filmar, né? E nós temos a nossa camisa também, que eu botei à venda, que foi um sucesso de venda também, a camisa de bike. Não é a equipe Ciclismo Raiz, é a camisa standard do canal. Então, queria agradecer a todo mundo que ficou aí até agora, agradecer a vocês. Não só te contando, você tocou num assunto que eu acabei esquecendo. Tem pretensão de canal Ciclismo Raiz virar a equipe? Não, acho que não. Mas acho que só se eu tivesse uma oportunidade, assim, de por exemplo, um patrocinador grande desse aí olhasse para o nosso canal e quisesse apoiar uma equipe do canal Ciclismo Raiz, eu acho que sim. Eu, não por mim, mas pelo esporte também da nossa cidade. Mas a princípio não, é só camisa para divulgação mesmo e para eu aparecer no vídeo com a camisa do canal. Tem alguma coisa aí? O Wagner Mota está perguntando o que você acha dos atletas que representam a Targa hoje. Particularmente para eles, são os monstros da Speed. Não, já falei, eu acho que hoje na Targa tem o Erwin, que é também um exemplo aí pra gente, começou há pouco tempo, né? Já tá, né, andando aí com a Elite Nacional, indo pra volta de Goiás. Acho que é o Vinícius também, o Vinícius é muito forte. O Vinícius começou, eu tava devagar, mas eu lembro do começo dele também. O Adalberto também começou, acho que 2014, 2015 ali, um pouco depois do Vinícius. E o Fabiano, né? E acho que o João também, mandou um abraço pro João, que é um menino aí que promete, que era da Timarcha, agora foi pra Targa. Que é muito forte, magrelinho, escalador, sprintista, mas ao mesmo igual o Wagner Mota. Ajuda. Passista, escalador também. A carcaça ajuda, né? E acho que é uma honra pra gente, né? Sim, cara. A mesma honra que eu sinto daquela época que. Acho que, não sei se vocês acompanhavam nessa época que o ciclismo estava mais em alta no Brasil todo, que transmitia corrida na Globo. Não sei se você lembra. Sim. 2007, eu acho que era 2009, 2006. Então, quando eu vi o Fabiano, o Fabielli na televisão, eu ficava impressionado com aquilo. E hoje em dia, a internet tomou um pouco espaço da televisão. Então, você vê os atletas de São Francisco, como o Fabiano, o Wesley, ou também o Faguinho, o Rodolfo, também, que são da CRJ, o Fabielli, que está tudo bem. Então, acho que isso pra gente e pra mim, que sempre gostei de acompanhar o ciclismo e a ideia do canal de divulgar, para mim também é muito bom, é gratificante. Bacana, já vamos estar encaminhando, ele já estava dando até a
falar final, mas Wagner Mota ali, a gente teve que dar uma oportunidade nesse cara. O cara, querendo ou não, é sócio aí do. Tá no ciclismo raiz aí, é. A gente só não fechou o contrato do pagamento, mas. Ainda não ajustou aí, não sei. Tá pedindo meio salgado. Tô até com medo dele botar na justiça aí, mas. Eu falei com ele que eu vou dividir 50% do que eu tiro de lucro. Vou ver com ele se ele pode ser o motoqueiro lá do dia. Sim. Porque o dia que ele fez os comentários, foi um sucesso. Foi o primeiro a comentar, foi um sucesso. Todo mundo falou, o cara comenta bem, vai me amando. Eu também, a voz me falta um pouco ainda, né? De um Galvão Bueno. Mas a pretensão também não é essa. Mas como eu tô no esporte, eu já sei, atacou, sobrou a fuga. Então isso aí faz um diferencial, apesar da voz não ajudar. Então, bacana, então. Mas é isso. Pode ficar à vontade aí. Só agradecer quem ficou aí mais uma vez, todo mundo. Estou vendo que está cheio de patrocinador, dá valor pessoal, como eu falei, a questão de apoio é difícil, mas acho que vocês estão sempre buscando também, então agradecer também quem apoia o nosso esporte, que também se não fosse sem eles não conseguiria. Isso daí, quero aqui já aproveitar e deixar o nosso agradecimento aos nossos patrocinadores, a SOS Bike, a Alegria de Brincar, Realize Produções, Daniel Ribeiro, Júnior Almeida das Construções, Ficheria Fruto do Mar, Lunar Mix, LD Bike, a Nice Fashion, a SB Studio, Ana Lu Mol, fisioterapeuta. Hoje eu senti falta deles ali, hoje eles não. A Kings Bike, a Chagas Construções, GTR Forros de PVC, a Jéssica Gomes Acessórios, Cocóia, AJ Automações, Thaís Santos Design, a Hildo Elétrica e ao Ralfinho do Empim. Falei também do SOS Bikes, também apoiou o nosso canal lá no passeio, estava lá com a gente. Ele fez, eu não sei o que ele fez, que ele deu a lavagem e ele ganhou um sorteio de lavagem. E queria isso que Jéssica lavasse a bicicleta pra ele. Baixa, assim que dá, né? Mas valeu não, né? Hã? A regra era nem pra ele na hora, não, vou sortear de novo. Olha, ia botar em tabuleiro pra lavar? Não, ele falou assim, não, me dá que eu boto ela pra lavar. Aí não, né? Mas eu quero agradecer o pessoal aí que curtiu aí, que comentaram. Muito obrigado a todos, agradecer você novamente por ter aceitado o nosso convite. Foi um prazer ter você aqui contando um pouco da sua história, um pouco do canal do Ciclismo Raiz. Eu sou fã lá, sempre saiu o vídeo e tô assistindo. Tem que assistir. Aquele negócio do YouTube tem que pedir, tem que assistir até o final, deixar o like e se inscrever se não for inscrito. Às vezes eu sou meio relaxar que eu assisto na Smart, aí acaba. É mais difícil um pouquinho de curtir. Né? Mas já assistiu na Smart, quer dizer que assiste mais no vídeo. Também serve, também serve. Agradeço a vocês. Quem quiser se inscrever lá no canal, é só seguir no Raiz, só pesquisar. O YouTube tá dando uma moralzinha pra gente pensar se o Ciclismo Raiz é o primeiro que aparece. Assiste lá que o canal é bacana. Uma coisa também, a gente não vai conseguir finalizar, mas uma coisa que eu também fiquei muito feliz, assim, nessa questão de divulgar o esporte da nossa cidade, foi um dia que eu pedi um amigo de São Paulo, porque a questão de localização influencia também na pesquisa, pedi um amigo de São Paulo para pesquisar ciclismo de estrada no YouTube, lá no celular dele. Sim. E ele pesquisou e o Ciclismo Raiz apareceu no vídeo da Corrida da Volta. Apareceu entre os 5 primeiros. Aquilo ali também para mim foi muito gratificante. A gente tá aí aparecendo no ciclismo nacional. Isso é bacana, não? Tem aparecido no top lá. Você... Mas como a gente é daqui, o YouTube dá uma influenciada por causa da localização. Mas eu falei, vou fazer um teste, vou pedir a ele para pesquisar lá. Aí deu certo e é isso aí. Quem quiser lá, se inscreve no canal lá, que o canal eu falo que de coração, né, porque eu tô na frente dele aqui, mas o canal tem conteúdo bacana. E não virei fã, mas já sou fã desde que estava assistindo. Não faz muito tempo que eu conheci depois da minha volta, mas é bacana, parabéns e segue esse trabalho aí que você faz. Obrigado, eu sempre falo, não é clichê, nem é querendo agradar ninguém, mas o canal não é meu, o canal é do Ciclismo São Francisco. O que vocês precisarem, o canal está à disposição.
E estamos juntos sempre. Com certeza. Deixar a lembrancinha aqui pro pessoal da produção sempre tá. Ah, obrigado. O chaveirinho aí do podcast. Valeu mesmo. Não dá pra trazer. Eu ia trazer um brindezinho também, mas não deu pra correria, não deu pra ser produzido. Mas depois eu. Só em ter sua presença aqui. É isso aí. Então agradeço o pessoal aí. Uma boa noite a todos. E semana que vem tem o nosso novo podcast. Já tem um convidado, já deixa no site. Quem quiser seguir os Andarilhos é arroba Equipe Andarilhos SFX e o Ciclismo Raiz é arroba ciclismo.raiz. Fica lá, fica o convite. É puxão de YouTube, pedir tudo no final. Rapaz, o próximo convidado aí eu acho que vai ter a mão do Ciclismo Raiz. Faz também? Faz parte lá, acho que tá... Tá querendo 50% aí do que se fez aí. Rapaz, sabendo, mano. Se for 50% do meu lucro, é fácil dividir. A conta é rápida. Então, agradeço o pessoal aí, meu muito obrigado. Segue lá, segue o Ciclismo Raiz, segue aqui o Andarilhos. E até semana que vem. Forte abraço a todos aí. Valeu. Valeu.